Vê se tá aparecendo aí, mano, no Facebook. Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Tropas liberadas. Eu sou o mal. Pare de rir. O sofrimento o espera. Engolir sua alma. First blood. Minha presença. Neste momento, seus entes queridos estão sofrendo. Seus comandos me cansam. Vai base logo, cara. Pô, velho. O inimigo foi eliminado.
Olha só, 13 de farm, ó. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Victor King. Aprendi com o vovô. E a sujeira. O sofrimento o espera. Desista agora. Difícil acertar esse farm. Mentira, velho. Esqueci que ela paralisa, velho. Um inimigo foi eliminado. Sinto cheiro de morte. Um aliado foi eliminado. Double kill. Posso ver o medo em seu coração. Comandos me cansam. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Você eliminou um inimigo. O sofrimento o espera. Um aliado foi eliminado. Sinto cheiro de morte. Um inimigo foi eliminado. Não fique aí parado. Estou em toda parte. Isso. Dominando.
todos me cansam! Foi eliminado. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. A magia está me chamando. Tu espera. Invencível. Sinto cheiro de morte. Double kill. Sua equipe destruiu uma torre. Lendário! Eu vou engolir sua alma! Me cansam! A magia está me chamando! Foi eliminado. Amigo foi eliminado. Nossa, eu tô jogando horrivelmente. Lendário. Tô tão inútil. Horrível, mano. Horrível, horrível. Podia fingir que você tá vendo, mas você não tá vendo. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Boa. O sofrimento espera. Sinto cheiro de morte. Neutralizado. Escapar.
fique aí parado! Sua equipe destruiu uma torre. Seus comandos me cansam de ser em sua ruína. Meu matei. Se dava tempo de tomar mais um. Um aliado foi eliminado. O sofrimento o espera. Implacável. Sinto cheiro de morte. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Seus corpos são traiçoeiros. Seus corpos. Fique aí parado! Sua equipe destruiu o mundo. Sua equipe destruiu o mundo. Está me chamando. Os comandos me cansam! Você não pode escapar! Você eliminou o mundo. Você foi eliminado. Invencível! Você destruiu o mundo. Dava tempo de correr. Mas você... Sua equipe destruiu uma torre. O sofrimento que foi inimigo. Neutralizado. Sinto cheiro de morte.
Prepare-se. Lendário. Um inimigo está dominando. A magia está me chamando. Estou em toda parte. Caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Lendário. Define. Isso. Sinto cheiro de morte. Seus comandos me cansam. Lendário. Double kill. Um aliado foi eliminado. Está me chamando. Defende-os. O inimigo se tornou lendário. É um caminho mais difícil. Não tem nada a ver com o meu tamanho. O invocador saiu do jogo. São todos corajosos, vamos e mortos. Lendário. Não significa nada.
Agradeça que acabou. Fique aí parado! Oh. Seus comandos me cansam! Sua equipe destruiu uma torre. Lendário. Lendário. O inibidor inimigo ressurgirá em breve. O sofrimento os lendário. Mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Seus comandos me cansam. Dorme-se, pó. Destruiu um inibidor. A magia está me chamando. Ha ha ha!
momento, espera! É sofrer. Você eliminou o inimigo. Cantei minhas crianças. Killing spree. Sua equipe destruiu o inimigo. Sua equipe destruiu o motor. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Sua equipe destruiu o motor. Neutralizado. Lendário. Sinto cheiro de morte. Double kill. Sua equipe destruiu um tempo. Um aliado foi eliminado. Seus comandos me cansam. Lugarado, hora errada. Eliminou o inimigo. Sua equipe destruiu. Não há como escapar. Double kill. Está me chamando! O invocador saiu do jogo.
Suas piores decisões vão te perseguir. Não há cura para os tolos. Deixa eu ir lá na stream do Diego. É Diego o quê? Aqui, ó. Calma. Ah, ele aqui, ó. Salve, Time Blitz. Consegui. Aí, Frey. É tu que tá em live, Diogo? Obrigado pelo follow.
Caralho, Jandy, e aí, Jandy, abre ou não abre a minha live? Abra, tem que abrir, cara, tem que fazer live. Diogo, o que? O cara mutou o bico. Vou abrir, foda-se. Abre. Eu então, mesmo, sim. Aqui. Opa, vamos lá. Quem puder ir na live do Diogo. Diogo o quê? Diogo. Peraí. BR. Olha ele aqui, mano. God. Dá follow lá, mano, se tu puder. God aí, olha eu lá. Apareceram eu lá. Minha notificaçãozinha. Da hora, mano. Boa. Salvamos. Uma live dos streamers. Aí. Cara, ele me fez bater 400, não foi, velho? Que cara God, mano. Muito obrigado. Ei, Zé, o cara botou pra fuder, hein? Oi? O cara botou pra fuder aí, meu amigo, e aí? Botou com força, ele botou com força. Ele botou com força em você, e aí? Ele botou com força em mim, cara. Lá. What's my name? Deixa eu abrir a câmera. Bora. Capturar o LOL aqui agora. Ô, Ruxu, tem que cobrar o AI, Ruxu. Ele tá demorando demais pra fazer live. Ah, eu vou começar a cobrar. Tem que deixar pra você, né? Não tem que deixar pra você não, cara. A gente tem que fazer, tá? Tem que criar uma comunidade de... Tá com vontade de um sanduíche grandão e delicioso? Nada melhor que um footlong. São gostosaços 30 centímetros de um sanduíche com ingredientes fresquinhos. Subway Eat Fresh. Bem-vindo a Summer Swift. Escovou os dentes antes de dormir, mas acordou com a sensação de que chupou a meia suja da sua irmã enquanto dormia? Isso são germes que restam na sua boca. Afinal, os dentes são só 25% dela e você também precisa limpar o resto. Use Listerine antes de dormir e acabe com os germes que causam aquele bafo de meia pela manhã. Listerine, o enxaguante bucal número 1 do mundo. A gente espera na torre pra fingir que ajudou ele, tá ligado? Tamo ajudando, Chaco, aqui, ó. Tô batendo no head. Esperar aqui, ó. Eu tô batendo no head. Vim olhar, né? Os caras não vão vir olhar. Será, mano? De nada. Eu tô batendo no head aqui. Ó, deu outro dano, deu outro, e agora tá indo. Nem chama, né? Oxe, bora na próxima, Silas, bora. Eu tô jogando ranqueada com o Zaguinho. Topa rankedzinho. Ranked não dá, né, velho? Tem que ser flex. Não, mas isso aqui é o quê, porra? Flex é ranked, né, caralho? É não. E é o quê? É flex. Ah, pop, gente, a pop. Você viu a pop aqui? Vi. Pop no mid. Aham. Ela vai usar o mid. Vou pra igreja. Você volta, a gente já não. Como é que o cara vai pra igreja essa hora, pô? É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Eu sou ruim. Peraí, pô. Não tem a DC pra me ajudar, né? Calma aí, pô. Tu peguei level 2 agora. Ó, agora. Bora. Vai. Boa ainda. E o CC? Tá vendo daqui a pouco. Mas foi bom, espancando. O sofrimento espera. Tem que ir no charme, né, Silas? Pra poder conquistar as varoas. Ela castiga o Tommy. Não fique aí parado. Aí, corre. Era o meu primeiro hater? Meu. Number. Ai. Eu fico da maneira.
Hoje, quem vai começar a streamar, sabe quem é? Quem? Está me chamando. Eu não ponto de ano desse meu lado. Certíssima, hoje. As ruínas desta ilha se erguem para acabar com primeira paridade. E ainda tô jogando com o meu parceiro aqui de lado, Zadizeira. Mas é isso aí, mano. E aí, Bunju? Fui jogar lá no seu outro. Manda o Bunju abrir minha live aí. Manda o abrir minha live aí, véi. Ô, Bunju, o Ai tá em live. Ô, Bunju, você foi jogar LOL ontem, não faça isso não com a sua vida, Bunju. Ué, uai, e aí? E aí? Não, peraí, peraí, pessoal, só pra destacar pra cima. Destacar pra cima. Ó, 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 Ward. Vai, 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 vai. Hã? Pegou, ele tá preso, ele tá preso. Eu sei. Fechou. Dólar bills. Neste momento, seus entes queridos estão sofrendo. Aqui eu não lembro de drop some money. Vou pra casa aqui, ó. Calma, vai, ó, ó. Vai, deixa a live cuidado, aberta. Cuidado, cuidado aí, mano. Deixa a live aberta, pô. Deixa a live aberta no bolso. É, é o caminho mais curto. Puxa, mas não é obrigado, Ruxu. Obrigado pelo follow. Pera, tô em comercial. Opa! Tomou ad, que delícia! Pera aí, comercial? Não. Tomou ad. No teu ou no meu? No não meu. Botei no meu, não. Não, no meu, no meu. Aqui que precisa de emotes? Eu aceito. Eu não vou mentir, eu aceito. O sofrimento o espera. Mamma animals. Maniacos. Zé, quer que eu faça dano? Quer que eu faça suporte? Cara, bora fazer de dano, velho. Era o que eu esperava que você dissesse. Um aliado foi então, foda-se, vou fazer dano, não tô nem aí. E aí, Bunjuzeira? Vou colocar a D. Então, Ruth, é porque eu não sei mexer direito ainda nas coisas, entendeu? Voltou do comercial, vamos lá? Básico mesmo. Eu peguei o primeiro contrato de stream há pouco tempo, foi no final do ano passado, né? Aceito, viu? Olha o link do AI. Ô, AI, como é tua live? Ah, twitch.tv dá um lado. www.gr. Pop tá bot side, você viu ali? Uhum. Muito bom, os caras correndo do Serafim, velho. Muito delícia. Salve por isso, velho. Porque o Serafim tá roubado. Você aí, senta! Você foi eliminado. Você eliminou um inimigo. O inimigo foi eliminado. Mano, é muito bom, velho. Voltou, Ruchu, voltou. Tu conseguiu teu nome certinho aqui na Twitch, que sorte. Então, um nome desse é um pouco fácil. E é Bunju. Bunjuzeira aí, ó. Voltaram base. Voltaram, a gente leva a barricada. Seus comandos me cansam. Pô, era pra ter o ward ali, né, uai? Esse é o meu suporte. Cadê a ward ali? Aí, pô. Os caras tão básicos, o Django não vai vir aqui não, não pode. Ai, pega! Sinto cheiro de morte! Acordei agora, pô, bicho! O cara fez live de 1 às 6 de amanhã, pô! Que isso, pô! Ai, perdi a catapa. Agradeço a seus pais. É um caminho então, mais curto, é o nome do meu pai, né, velho? Mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Aí, eu só caminho. Só seguir o molho, né? Ah, é só o molho, tá ligado, hein? Você é meu. Eu preciso cavar. Já mato esses caras. Eu quero pegar nível 5, você pegou, mas eu não peguei. A Pop não viu meu ward ali, você viu que ela não viu meu ward? Vi. Já ensinei pra você a sua ward, você não. Eu já aprendi, pô, já aprendi. Devo realizar seus ritos. Ué, porque eu não peguei o.
Provavelmente eles foram base. Não, aí vem. Tô seis, a gente ganha isso aqui. Um aliado foi eliminado. Eu tava sem a passiva, eu tava esperando pra atacar, mas não deu. Tudo bem. Eu peguei aqui, não foi? Pegou. Bateu a meta, God. Ih, God. Boa. Está me chamando. O que é mais um túmulo? Sua equipe destruiu uma torre. Acho que dá pra ter saído vivo, velho. Caralho, a Pop tá aqui. Corre! Fique aí parado. Corre! É porque, velho, eu fiquei muito perto de um Brown, tá ligado? É, você levou a passiva do Brown na cara, meu. Na cara, velho. Ah, meu Deus. Seus comandos me cansam! Senão esse rato estaria morto antes. Bota aí. Bota lá a playlist de best set songs que eu tenho aqui, meu amigo. Mano, a minha playlist tá da Blackpink, velho. Cara, todas as músicas. Você é muito K-pop, né, Jardim? Não, pô, a questão não é ser K-pop, velho. A questão é que é boa. Eu ia perguntar, tá de ult, mas eu tô. Enquanto você estiver mandando, você tem ult, né? É. Sua alma irá servir a mim! Ah, não, vou deixar esses caras pegar. Eu acho. Caralho, meu garoto! Peraí. Sei lá, mano. Um aliado foi eliminado. Mata, mais um. Meu Deus! Meu Deus do céu, mano! Cadê teu mais, Ed? Meu Deus do céu, eu pensei que eu matava no segundo hit. Eu pensei que eu matava no segundo hit, velho. Que a bala. Ele upou na hora. Que a bala, velho. Juro que eu pensei que ele ia matar. Mano, que a bala, velho. Eu tô abalado aqui dentro dessa play. Foi falha, não engano, hein, bicho? Mano, o meu cálculo na segunda cuspida eu matava ele, velho. A gente já sabe que você já não é bom em matemática, né? Porra, mano. Olha, cara, o Silas tá tirando olho com a sua cara aqui, hein? Ah, velho, acontece, velho. Infelizmente, nossa, eu pensei que era... Quer descer podre, horrível. É, mano, exato, eu sou. Com orgulho, cara. Deu uma farmada aqui. Então, tudo bem, acontece. Botar no controle, deixa eu dar aí. A magia está me chamando. Tem um de 30, um rato invisível. O que é mais um túmulo? Está implacável. Não sei pra onde eu vou, mas tudo bem. Mano, era como nem fala. Porra, nada. Porra. Valeu, Bujum. Ah, velho, na moral, velho. Tá horrível agora. Esse Brawl é muito chato. Ô, baixa. Sabe o que eu tava sentindo? Joga isso, eu não sei nem falar o nome, velho. Pra gente jogar depois é muito bom. Cheiro de morte. Qual o nome? Tem não, velho. Como é que escreve, pô? É, Matologi, sei lá. Caralho, meu cabelo tá lá. Deixa eu ver aqui. Nosso rato tá 7-1 ali. Tá, como é que ele tá 7-1? Não sei, cara. Quer dizer, eu sei. Então, eu morri duas, tu morreu três. E o cara se matou duas. Na torre ali também. Lembra? Verdade.
Ah, meu Deus. Age of Mythology. Ah, Age of Mythology. Ah, tá. É de grátis? Eu não tenho dinheiro pra comprar não, é de grátis. É legal. Mas tá na pergunta importante. Implacável. Quando a gente atingir a meta, a gente dobra a meta, exatamente. Peraí, família, leve. Calma aí, pô. Que isso, pô? Que isso? Um aliado foi eliminado. Gente, o cara já tá dando muito dano. Neutralizado. Sim, velho, óbvio. Ah, mano. Fique atrás de Brown. Um aliado foi eliminado. Caralho, mano, esse rato. Eita, dobrou a meta. Caralho, dobrou. Triplicou a meta. E Warcraft, então, é igual ao Age of Empires mesmo. Bora, fora de boa. Bora. É mesmo, dobrou só. É porque eu botava de 10 em 10 antes. Esse rato, é, não. Por isso que eu não gosto de ratazana. Não fique aí, barato! Caralho, foi paciente agora, que doideira. Vambora. Todo dia que ele ganha esse set. Mas, tipo, a gente controla o povo Grêmio, né? Ou a gente controla tudo? Que papo é esse, hein? Pô, oh, tô falando do jogo que o Bunjo falou, pô. O Age of Mythology. Ah, tá. Olá. Fala da moderação. Moderação é a melhor moderação do mundo, cara. Tome fora. Uai. Está me chamando. Ah, tá, entendi. É porque ela falou uai de tipo, por quê, entendeu? Não foi uai de uai, entendeu? Que ódio. Tá aí, pô. Já tava aqui, por que é que eu fiz? Um aliado foi eliminado. Exatamente, quem pega 400 pega 500. Concordo. Então, se você é novo aí no canal, escorrega o follow pra eu bater 500. Já escorrega, cara. Ah, e se você tem fazer um, prática... Tem que fazer um canal no... Diga. YouTube. Eu tenho. Mas pra fazer os cortes do LoL? Tudo. Segue lá. Ah, rapaz, não vê você não botando pra gente ver, não. Eu boto. Ou, dá pra matar esse cara ou não dá? Cara, dá, mas eu quero ficar mais forte. Eu tenho um ult, dá? Dá, vai. Dá mais não. Tem uma pop, peraí. Dá mais não, a pop não vai deixar... Não deixe ninguém vivo! Você eliminou um inimigo. Será que ela tá lá? Seus comandos me cansam. Vocês dois jogam Tibia também? Não, não. Sai fora! Você eliminou um inimigo. Não joga. Vamos, galera, segue. Mas eu tô jogando Ragnarok. Mais curto, mas não tem nada a ver com o meu jogo tamanho. Ragnarok? Que jogo é esse? É um MMORPG. Dessa antiga também. Cara, é o dano do Victor. Isso. Relaxa, é um Veiga late game, ele vai dar mais dano que o Victor. Com certeza. Vou nem pegar, senão o jogo vai tiltar comigo. Aí o jogo acabou. Cadê? É verdade. Você sabe o que significa cadê? Sim, que o death assistência. Boa. Passando o teste. Daniel, joga esse jogo há mais tempo que você, pra tu mandar não, uma dessa. Não, eu sei, velho. Eu sei que você joga esse jogo desde o tabuleiro. Mas até aí, calma aí, pô.
Aí, pô, não mora no tabuleiro não, mora no clima bom. Não, que isso? O sofrimento o espera. Sua tarefa foi destruída. Servos, você eliminou um inimigo. O Yorick explicando no mid, boa. Sua equipe destruiu uma torre. É, aí ele tava levando o top ainda. Ai, caralho, tá dando na... É, meu garoto. Deixei ele pronto, é só matar. Morri. Ah, foi! Ah, mano, é sério isso? Eu tô batendo, caralho. Mas também, pelo amor de Deus. Morreu ali. Morri não. Caralho, mano. O cara guardou o flash pro momento exato, pô. O cara é muito bom, pô. É, mano. Seus comandos me cansam. Bora, Kog. Dá dano, Kog. Faltou usar o E ali. Ah, meu Deus, tu veio eu até? Acho, se você Oi. Tivesse de Jinx, teria dado melhor. Claro, né? Porque eu conheço mal o personagem. Exatamente. Desista agora! Aí, ó, fala dele. Então, o ranked? Sim, sim, tamo ranked. É a dupla 1-4-2, velho. É a dupla 1-4-2, mano. Aí, ué. É, é foda, velho. 1-4-2, velho. Corre, Vega, corre, Vega. Um aliado foi eliminado. Mal. Fazer esse dragão. Dragão, dragão. Esse aqui, esse aqui. A música resiste. Ei, já vem, não? É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu. Você sabia tamanho. Que a cura da Seraphine cura mais gente mais dentro do range, não? Não. É. Peraí, pô, o cara roubou meu ward. Não, velho, aí você tá de palhaçada. Nem ranked eu tenho mais, caralho. Minha maestria 5 de AK não existe mais, mas a skill sumiu completamente. Mano, manda ele olhar esse aqui, manda ele olhar esse aqui. Ó, o Pinguela aqui. O inimigo foi eliminado. Pinguela é foda. Olha o dano dessa porra, véi. Eu tô falando, cara. Fica aí parado. É Victor, cara. Um inimigo foi eliminado. Olha isso. Moral, pô, pra mim. E esse Chaco ali? Mata no geral. Você achou que bom, vem carregando a gente. Agora. Agora Veiguinha. Ah, morreu o Vega. Mano, não dá não, pô. Dá não. Ai, boba da peste. Dá não. O rato é muito roubado, meu Deus do céu. Então. Enfim, ainda bem que. Ainda bem, não sei não, velho. Agora eu tô com medo. Mas o que, Zé? Perdeu. Por quê? Oxê. Rato roubado demais, sim, pra caralho. Muito dano, velho. Mas olha pra aqui, ele já tá com 3 itens, né? Óbvio. 14 e 3 o cara tá, só isso. Pera aí, pô, também tô com 3. É a dupla 5-2 e vai aumentando. E tá a pena que só vai aumentando no meio, né? Muito obrigado, muito obrigado. Eu errei minha ult, puta merda. Pra acabar com a maldição, eu arruso. Não,
as ruínas desta ilha. Mano, esse rato vai ganhar esse jogo, velho. Você tô brincando, ele vai. Ei, isso, cara. Aí eu prestei atenção, hein? Isso aí é ousadinho, deve de atenção, hein? Ela vem. Foi. Caralho, olha o dano desse rato. Não quer se juntar a eles? Não fique aí parado. Tá bom, e aí, uai? Não, meu amigo, o dano desse Victor aqui não existe não, pô. Cuidado, o rato. Calma que teve follow. Calma que teve follow. Sinto cheiro de morte. Surpresa! ZRW. Não tô follow. Mano, é que perde aqui, velho. Morre demais aqui, velho. Graças a Deus, o rato não veio. Seus comandos me cansam. Graças a Deus, meu amigo. Pronto, agora só falta 99. Tá aí, mano. Exatamente. Tá, só falta 99. Quer? Eu falei, mano, que esse vídeo ia começar a dar dano também. Ei, drag. Eu tentei jogar o Adrift, mas eu jogo o Adrift e fico com vontade de jogar o Lost Perfect toda vez. O clássico cavalo imundo do caralho. Aí eu tive o meu FTP, caralho. Eita, errou a caixa. Boa. Não, não aconselho não começar isso aqui, velho, mas... Falei? Um aliado é morreu? O sofrimento o espera. Boa, boa. Assassino em série. Ai. Ah, não pega meu farm. Cara, tem que melhorar meu farm, mano. É normal o Veiga tá dando esse dano na torre, ele tá com quem? Ai! Todo personagem é AP, late game dá muito dano, pô. Sua equipe destruiu o mundo do... Dá fala, mano. Implacável! Joga de Yumi, que é de vez em quando fazer merda. Bicho, eu odeio jogar de Yumi. Mano, uai, eu fui com um cara, contra um cara de Yumi, que ele tinha 1 milhão de maestria. Esse cara não tem nada, cara. 1 milhão de maestria de Yumi, cara. Você tem noção disso? 1 milhão de maestria de Yumi. Seus comandos me cansam. Sou eu. Os caras não tem. Epa, calma aí, pô. Ei, ele morreu. E o meu champ do Felix Sosa é nada. Caralho!
E aí, galera, vocês estão dando kill pro rato aí? Que história é essa, cara? Deixa ele tá... A ult dele deixa ele com 20 de mais do que devia dar, que porra é essa? Olha aí, galera, esse rato é curioso. Me dá agonia saber que eu tô atrás do farm dele, velho. Caralho. Já é o terceiro jogo, cara. A magia! Na próxima, deixa eu ver. Não, claro que não. Por quê? Por quê? Meu Deus. Tô brincando, deixa. Pegar de Jim, pô. Ah, dá não, cara. Dá não. Foi! Um hit do rato tira metade da minha vida. Um hit. Aí, né? Só a sugada do rato, ele tira metade da minha vida. A sugada. Ele dá um hit em mim e dá uma sugada, ele me mata. O sofrimento o espera. Bem normal. Fudinho do BTS? Não. Eu tomo uma sugada e eu morro. Os caras vão espancar a Irelia ali, ó. Um aliado foi. Espancar a Irelia. Olha aí. Mas eu tenho certeza que um. Que um arriou. Uma ult desse Veiga mata quem ele quiser. Yeah! Ei, isso é Baron. Ah, é, Eu sou é Baron, mano. Agora já foi. Seja livre. Meu Deus, isso é muito troll. Uai, isso é troll, você tá ligado, né? Seus comandos me cansam. É não, troll, que isso, cara? Zazik inversa. Ei, drag, drag! Essa drag! Bora! Bora aí, não, eu tô vindo aqui, pô. Come ice cream. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Boa. Serafim de ouro. Serafim de ouro é foda. Só os smite. O sofrimento espera. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu um inibidor. Double kill, inimigo. Que isso, esse rato? A magia! Mano, dá não, gente, dá não. Olha a vida dele. Inibidor inimigo ressurgirá em breve. Eu me apresento lá dentro. A gente precisa desse deck. Zadidos Black Pink, exatamente. Sua equipe destruiu uma torre. Vamos dar pra eles. Não se move. Vamos dar pra eles. Vamos dar pra eles. Foi. Vai com o vaso. Vai o quê? Ativar o orange nele. Pelo amor de Deus, vai. Acho que nunca, velho. Ainda. Ela dura, velho. Ele ainda tá diante do guardião. Invencível.
restos do meu corpo. Olha, minha mãe. Boa, GG. Sua equipe destruiu um inibidor. Duvido esse rato matar o Luna. Ele mata. Back it up, back it up. O inimigo foi eliminado. Seus comandos me cansam. Meu Deus do céu. Ai, socorro. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Eu vou, tô indo aí, pai. É um caminho mais curto, mas não tem que a Wish. Já volto. Eita, Zabi, ficou pra mim. Relaxa, pô. Double kill. Boa, GG. Não acabou. A magia está me chamando. Boa. E esse jogo é GG. Vai bater. Achei easy. Achei easy, né? Depois de tomar um stomp de um rato. Tentar divar ele 3 vezes e morrer. Na Mental Witch. Mano, que abala aquela jogada minha, viu, velho? Aí o pau, ele ficou com nada de life, eu opa. Só mais um hit. E nada do rato fica vivo. Rank provisório e habilitado solo duo. Ferro 2. É o quê? Não, é zoeira, né? Sério? Não, pô, você tá zoando. Você tá zoando com a minha cara. Não, sério, abre meu perfil aí, dá uma olhada. Tô abalado aqui, vai. Sorry, mate, na Beco Wish. Enfim, vou ganhar a live do cara. 3, 2, 1, ação. Ah, eu vou parar a minha, eu só fui hoje pelo enxame. Por que, cara, que isso? Eu prefiro fazer lives pela tarde ali, porque de noite a luz do negócio que eu tenho que colocar fica muito forte, tá ligado? Uhum. Beleza. Bora, só descer agora. O quê? É o quê? É só descer agora. Eu só descer agora? Aham. Uhum. Bora. Eu vou ser o seu main sup agora, cara. Vai de Rakan? Cara, você tem certeza que você quer ver essa gameplay na solo duo, velho, de Rakan? Você pega o Rakan, eu pego a Zaya. Não, viado, mas até aí que tá, deixa eu explicar um negócio pra você. Eu quero subir de elo, cara. Bora, Zed, pega o Rakan, você pega a Zaya, vá. Eu vou ensinar a jogar de Rakan agora. Eu vou lhe ensinar, você tá falando com o melhor. Pera aí, eu acho que vou ter que comprar. Conhece, eu sei, cara, que eu conheço aqui no meu quarto, pô. Não é calma aí. Pera aí, pô, bora. Deixa eu comprar. Mano, só pra lembrar, qualquer gameplay que aparecer aqui nessa live é culpa do Ari. Exclusivamente culpa dele.
Onde é que compra, velho? Tá, lembrei. Eu não sou responsável por nada que aconteceu nessa live. Tá tudo bem, Zé, de relaxa. Ó, o Bungo mandou aqui no chat do Falcões o link do jogo lá? Mythology. Uhum. Tá lá depois. Calma aí, que eu tô vendendo tudo aqui. Pra comprar o Rakan? Sim. Se você não tiver, não precisa não, pô. Pera aí, pô. Não, pô. Não, mas aí, ué. O cara vai falar Rakan. Pô, tem Rakan. O Rakan é teu cara, senão quer um personagem bosta. Ou ele é 4.800, ou ele é 6.300. Tá bom pra dar Rakan. Fica aqui, né? É que agonia esse monte de coisa aí que tu não abre. Exato, velho, eu não abro não, cara. Eu só jogo. Eu sou amante do LoL, não das skins. Beleza. Cadê? Eu tenho um Rakan? Acho que eu tenho. Eu queria correr à toa. Acho que eu já tenho. Foda-se, bora. Eu não tenho nem como ver o preço, porque... Pô, eu já tenho todos os campeões. Que isso, meu garoto? É meu parceiro, eu tenho todos os campeões desse game. Como é que funciona o bot aqui do Discord? Deixa eu ver. Acho que é... barra. Aquela barra de lado. Do lado direito. Deixa eu ver. Acho que é assim, ó. É o flex mais? Ah, sei lá. Não entendi o que ele escreveu, não. Não joga mais? Será isso? X4. X5, na real, ele escreveu. Não... Não, jogar não é, porque... Só no Valorant que eles tiram a palavra jogar. No LoL não. No LoL é de boa. Essa barra aqui, ó. Tá bom. Barra play, essa barra. Ó, oh, eu também. Não tô ligado o que é isso. Barra, porra. Olha ela aí, pô. Os 4 não dá. O X3. Aí, ó, 3 dá. Não dá X3. Uhum. Só dá X2. Por que ela manda isso? Sei lá. Certo, ela deve ser da. Ah, deveria jogar no LoL antigo. Acho que no LoL. Antigamente LoL daria pra jogar assim. Ah, tá, agora entendi. Que fez esse server, cara. Eu não sei. Mano, o server é o Zadizeiro, o server é do Zadir. Eu não sei de nada do stream. Que amado. Dá pra colocar aqui? Vamos ver se eu consigo botar. Dá. Pera. Dá com força, viu? Dá com força você, velho. Caralho, tá uma. Outra linda, velho. Não tô entendendo porra nenhuma. Ela tava fazendo um live, quando a gente entrou no bagulho de seleção de campeão. É menino? Ah, velho. Sei lá se é menino ou menina. Deve ser menino. Eu tô assistindo meu Blackpink, cara. Não usa. Ai, menino. Pera, como é que ela sabe? Ele, porra, ele. Certo, né, mano? Tudo é verde, mano. Ah, não. Assim, É tu que não tá... Eita, aí. Cadê o pai? É menino. Tá bom. É, ué. É menino. É isso, pô. Tá ligado?
Aí que eles me esgarram. Ainda tá escutando? Eu espero que não. Eu só saí. Não, eu saí do grupo desconectado. Eu sei que dá pra sair, Mariana. E racha racha. Você está me escutando, menino? Desconhecido. Esquisito. Não, Mariana, não tô te escutando. Ah, ele tá sim. Ele tá sim, ele tá sim por causa do eco do meu fone, pô. Agora que me liguei. Faz sentido. Você está escutando por causa do eco dele? Fone bom. É, fone bom. Compra o melhor. Eu quero só sair desse cronzinho aqui lá dentro. Não, está normal aqui. Pô, mas a Mariana não tá no voice, como é eu que... Eu não tô no negócio! Sei lá, Mariana. Tem Twitch ou... Twitch não, tem Discord ou Thay? Tá, quer falar com a gente no Discord? Sim, tenho. Quer adicionar, mano? Service. Não se importar. Passa aí. Beleza, eu vou mandar o meu. Mas eu saí do League Voice. Tá me ouvindo? Voice? É, pera aí, eu vou falar aqui, vou mutar aqui e vou falar lá. Tá bom, vai lá. Olha, só pra eu te avisar, tá, tu não tá conectado. Ah, ela desligou o fone, é uma cabeçuda. Meu Deus. Oi. Oi, Mariana. Não, Mariana, você não tava conectado no Voice. Ouvi. Pelo menos pra mim, não. Não sei se o... Não, esse cara é um bruxo. Eu não sei se o Thay ele viu. Tá, pô. Vai lá. Ah, sabia. Aí, ó. Eu estou todos vocês pelo Concavex. Falei que era pelo meu eco, porra! Falei que era pelo eco! Não, eu falei primeiro, cala a boca. Não, falei desde o início, gente, eu tô ouvindo vocês pelo eco do... Nada a ver, pô. Não sei. Curioso. Pô, tá demorando a fila na casual, né, pô? Que... Pô, na ranked é muito rapidinho, pô. Eu só coloquei pra começar e fui insta. Beleza, a gente tira o Gabriel aí. Brincadeira. Não dá pra jogar... Não dá pra jogar ranked com 3. Não, é verdade. Pô. Chama o Pepo. Ah, não, o Pepo saiu. O Pepo saiu também. Porra, Pepo. O Raz tá on, só que o Raz não tá afim de jogar LOL. E o Raz... Ah, e vocês dois nem podem jogar, né? Agora que me liga. Ih, eu caí jungle. Porque vocês não tem level. Tem que ter level 30 não? Pra jogar. Eu caí jungle, velho. Fica top. Jô Soares. Porra. Jô Soares. Opa! É que fim. Scott. Amiguinho. Não há cura para os tolos. Soares, não Jô Soates. Foda-se. É Jô Soates agora. Taca comigo, manito. Eba. Eu vou banir Serafine. Ele vai escrever sim porque ele é humilde. O que eu faço já, ó? Toma. Eu nem Lilia, né? Porque ninguém merece. Toma AD aí, ó. Toma AD da minha live. Toma AD. Quero ter saído, hein? Toma AD da minha live. Ele é mid. Você já entra na não. Já falou, meu Deus do céu. Não. Ué. Ah, aqui que era a comanda da live, gente. Não mexe. Pode ir. E aonde? Ah, tudo bem, pô. Deixa os caras reclamar, pô. Quando os caras reclamam, eu tô toma, toma. É, vai com o Exaust. Sobrou. Vai ser Exaust. Fala, ué, é um bot que tá aqui na live. Não, é Exaust. Que eu tenho que curar. Ah, vou te xizar, velho. Xizar é da hora. Tô vendo aqui essa roda de Lux ou Senna. E aí, Gertina, consigo o Gil, vai? Deixa eu ver. O cara vai dar dodge. Filha da puta. Quem que vai dar dodge? Não, oh, Chico Menor, Chico Menor é da Dodge. Que dói muito pra escolher. Esse cara foi bizarro, né? Exatamente, exatamente. Acho que se você não pegou, eu vou pegar aquilo que eu fizer. Ah, quitaram. Vou dar uma olhada. Ah, não, o segundo. Ué. O Jungle é o segundo. O terceiro baniu o Serafim. Pra mim você é um palhaço fazendo um negócio assim. Caralho, velho. Karen Jungle? Ah, mano, isso que eu tenho que falar, velho. Ah, mano, eu acho que eu vou deixar isso daqui mesmo, Gabriel. Ah, tá, é o Wii. Fique sabendo que se essa. Ô, Thay, você conseguiu me adicionar lá ou não? Discord? Tá, não sei se dá pra. Se ele consegue me ouvir aqui no. Qual o minuto que bugou aqui? Ah, tá, ele me ouve. Beleza. Tô de boa, cara. Se o cara for de Lúcia, eu vou de cena só pra. Ele vai pegar MF, Mariana. É.
Miss Fortune, ele vai ficar Miss Fortune. Ah, porra. Se pegasse, eu ia. Ai, na cara da minha. Ai, Maria, tem skin. Toma. Não, esse daqui eu peguei por causa daquele negocinho lá. É. Aquele que você conseguiu. Deixa eu ver. Mas essas skins da luta aqui é uma posse. Ó, oh, ele mandou. As, todas as outras, a não ser essa. Essa lá, a Dracana. Gurizada, o Tai. Ele. Mano, o Tai. O Tai, ele é um pai de família. Ele vai pra outra casa. Quem que é pai de família? O Tai. Porra. Certeza. Pô, abri o chat do bagulho. Cadê? O cara parece ser um. E tem carinha de velho? Ah, então, mas é que a gente perder esse negócio aqui, porque, tipo assim, aparentemente eu sou mais forte que a Sona. Uhum. Ou que tem alguma coisa de errado. Ah, eu convidei ele pro server. Ah, não. Hassan deixou? Hassan não manda em porra nenhuma aqui. Ó, oh, chegou o homem, o magrão. Aí, magrão. Oi. O homem. Pô, cara, tá vindo de um Jack aqui, achando que ele era mulher, mano. Acho que foi de coisa. Oi, esse Felipe aí é pra trollar mesmo, né? Tai. Mano. Eu olhei aqui, tava chorando. Já, velho. Uma menina mencionou. Cara, mais 30 segundos. Ô, Mari. Amanda mandou pedir de amizade pra ele. É o Invadas? Cristo. Ah, é. Calma, adiciona lá no rage deles. E a Zeri? Vida louca. Pode ir, gente? Não, não invade bot, né? Fica lá no meu blue. Fica lá no meu blue. Guarda blue pra mim. Oh, eles estão no red. Eu sei que eles estão no red, se eles não estão no blue é porque eles estão no red. Ih, tem um azer. Filho da puta. Vai ele. Ai, correu. Ih! Mariana, tem um gatinho aqui, Mariana. Então volta. Vem, gatinho. Eu vou deixar você morrer. Problema teu. Quem mandou? Mano, eles vão invadir meu. Nossa, tá bom. Tem um gatinho aqui, sim. Pelo amor de Deus, sofre merda. Ô, velho, o gatinho, viado. É o que, ô. Ô, Tai? Pode crer. Mano, tem 3 fuck negros aqui, velho. Eu sei. Já tô indo, pô. Ih, consegue esperar? É, não sei jogar de jungle, não, hein. 30 minutinhos. A ordem foi dada. A magia está me chamando. Palhaço. O gatinho tá aqui. É, ele pegou meu. Tá com meu blue. Ele tá aqui na moita. Pula em mim. Flechou. Toma cá esse aqui. Bot lane. Morre. Ai, tá bom. Ah, bot lane não subiu, véi. Ai, mano. Olha minha vida. Por que não deu B? Pode dar, véi. Eu tô. Mari. Sinto cheiro de morte. Tá em live ainda, Tai? Na Twitch? Qual que é o nome? Nossa, em 2 lugar. Ó, oh, cara, cheio de contrato. Quantos spec, pô? Em frente. Ah, é? Sério? Pô, cara, que merda. Aham. Ai, velho. Comprou onde? Conheço não. Tu é de onde, mano? Tu é do Rio de Janeiro? É carioca. Sente.
Fala tu. Não. Não pode deixar o Phelps conhecer ele. O sofrimento, o espelho. Por quê? Ah, tá, é carioca também. Não, o Phelps é nordestino. Ele fala carioca ladrão. Ah, é verdade. Eu sou do Grande Sul. Espírito Santo. Eu sou do Norte. De Rondônia. Espírito Santo. Aham. Ó, oh, Mariana? Está me chamando. Não. Não, só pensar. Tu joga no mobile? Soldados, em frente. Pô, tem muita diferença de lá pra aqui, né? Uhum. Neste momento, seus entes queridos estão sofrendo. Que legal. A ordem foi dada. Eu já joguei mobile uma vez. Entende-os. Seus comandos me cansam. Eu dou gank aí, hein? Eu tô a minha vida. Eu? Tô sem coisa. Eles têm ward aqui, será? Acho que não. Hangar de cima. Tá aqui comigo. Morri. Flechei, flechei, sai, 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 sai. Ah, mas ainda foi. Foi. Ah, não pegou nela. Cara, vocês não wardaram aqui. Não. Tô sem ward, tinha wardado lá no... Vai nele ou tá aí? Eu vou. Ah, errei o W. Cai esse aqui. Só bate. Meio. Aí eu fudeu. Os caras tá. Só tem uma introdução ali. Tu também, Gabriel, esse farma, cara. Tô com 16 de farma. Pode crer. Mariana, prisa aí. A magia está me chamando. Um aliado foi eliminado. Uhum. Esse menino bateu, mano. Tô perdendo, velho. O sofrimento espera. Aham, vou jogar com ela. Vou fazer uma bot agora. Mandos me cansam! Não, porque é errado. Lutou no dragon ainda. Vai pra trás, meu. Então, eu tô no level 4 ainda. Eu também, então. Sem vida. Flechou uma. Você eliminou o inimigo. É o caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Tá. Acho que tem um Ranger vindo aqui, Zipa. Ele usou o bagulhinho de visão lá. Alguém tem ward pra quê? Tenho. Aqui, aqui. Tem um azul também. Eu morro, velho. Mario, não tem não, Mario. Mario, sai daí, Mario. Ô, velho, tem uma ward ali, cara.
Eles vão fazer drag. Isso! Acontece, pô. Meu Deus. Tem quantos anos, Thay? A magia está me chamando. Eita. Caralho, meu irmão. Aí, ó, a gente é um aborrecente inútil. Então, né? É claro, né? Com certeza. Bicho incrível desse. Caraca, mano. 34. Jogando LOL. Mari, não irritou os minions, não? Cara, certeza que... Que o... Que o Thay é tipo o Eduardo, tá ligado? Daqui a algum... Isso não. Bando. Um aliado foi. Ela morre. Eu mato aí, Thay. Mari, atrás, Mari. Tá. Não, o Thay mata. Posso paralisar ela? Regressando. O Gary tem aí embaixo também. Ai caramba, não foi. Au, ainda pulou aqui. Não fique aí parado. Ah, sim. Guardei. Vou hangar aqui. Ai! Deixei. Azir! Caralho! A ordem foi dada. É, mas ele tem dano ainda. Vou dar B, cara. Se o hangar não pular em mim. Eu sou mal! Pare de. Ah, vou ter que ir lá ajudar o top, o cara tá passando mal. Lugar, hein? Vou subir. Joga muito tempo LOL, cara? Te teme minha presença. A ordem foi dada. 2 anos. Tchau. Achei que ele jogasse mais. Eu vou nesse cara, hein? Simplesmente o Yone não tem ward, né? Isso. Toma. A magia está me chamando. Ah, o gato tá aqui, velho. Cadê o Yone, porra? Ah, velho, esse Yone tá fudendo no jogo, né, cara? Não. Não. Ai, palhaçada, Yone. Tá vendo que tô fazendo um Arauto, cara? Ele não desce pra me ajudar, velho. O mínimo. Já vai, mãe! Tô indo por aí. Nossa. Peraí. Ah, não foi. Meu. Ele leu B, eu acho. Dono desse. Ah, ele tem essa porra aqui, velho. Beleza. Então, ele. Vou fazer minha galinha.
Provavelmente vai perder a... Provavelmente vai perder a torre aqui no bot. Seus comandos me cansam! Deus céu. Levantei! Nice. Fazer dragon? Não, não vou fazer nada. Na jungle. Quer fazer? What? Nossa, demorei pra esmaltar, velho. Perigo isso. Magia está me chamando. É o jeito. Vou subir. Caralho. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com... Ah, eu... Meu Deus. Caraca, eu estou... Beleza. Tá, ele tá vendo, ele tá vendo. Vai pra ele. A gente deu algum dano naquela torre. Boa. Tem um. Geral. Sei. Nossa, meu... Caralho, ele é muito ruim, velho. Porra. Esse cara é muito ruim, parceiro. Porra. Tá. Nossa, velho. Neutralizado. Boa, Mari. Pô, oh, se tu tivesse acertado o teu E, cara, era GG ali. Aham. Sim. Sinto cheiro de morte. Tá lá. E eu subo também. Preciso que eu suba ou tá de boa? Caraca, eu tô pedindo uma essa. Cara, tava a fim de fazer esse arauto aí. Se ele já não tá fazendo. Tá dando não, mano. Caramba. Foi mal. Ó, bate neles aqui, guys. Posso ir nisso, Otai? Eu posso ir nisso? Ó, o Hanger tá top. Bora puxar daqui, mano. História. Apertou. Boa. É um caminho mais curto, mas não tem nada. Mari. O Hanger top. Não precisa dar dano nos minions. Sei de... Ah, tá, tu usou o relógio. Eu achei que tu já tava de zone. Vem aqui. Nossa. Sua equipe destruiu uma torre. Boa, guys. Sua torre foi destruída. Ó, oh, Hanger, no mid. Será que eu vou querer derrubar essa torre ou Toy? Será que ele vai querer derrubar essa torre? Seus comandos me cansam. Vamos nele? Eu vi. Tá aqui!
Bora, drag. Cai solta aqui, cai solta aqui. Cai isso aí, Azir. Cara. A magia! Tô indo. Tô indo, Mari. Se você acertar o Q nele, tá GG. Sim, isso aqui tá. Mata. Caralho, moleque. Ah, velho, essa torre dele, velho. Que saco essa merda. Foi, sobrevivi. Ô, oh, chatão essa torre. Que torre é essa? Ele, o Azir, ele cria a torre. Ele morreu. Essa tá aí, cai, essa tá aqui, ó. Cadê, Mari? Foi pro pau. Jogou? Não dá, não dou dano nela. Ela tá... Fecha a maritinha agora. Pô, mas... Dá pra fazer... É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com... Eu ajudei. Eu só vou no drag. Ajuda. Eles estão aqui. Queria roubar. Peguei. Seus comandos me cansam. Ó, tem um Rengar Costa. Eu não hesitarei. Boa. Atirou! Oh. Ajuda! Boa. Virou, morreu. Você tá muito, você tá assim. Tá não. Sua equipe destruiu o motor. Vem, grupo de fazer kill. Tô morrendo bastante. O do Rengar tá começando a ficar. Sua equipe destruiu o motor. O top não tá na call, Thay. Sua torre foi destruída. Sai, mãe. A ordem foi dada. Tô indo. Ah, tu morreu. Tô ligado. É porque o Taiga. É um caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Vou iniciar zero, hein? Não, o top não tá no grupo com nós. É aleatório. Isso agora serve a Shurima. Me ajuda. Negar aí, Mari. Tô descendo. Foi eliminado. Caralho. Tá aqui. Tudo bem.
Caralho. Eu não farei isso, Otai. Eu tô miado. Só vou sair. Dá pra nós ir, hein? Só o Garen nós mata. Pera, só... Oba! Não tem o dano desse cara agora. Matem. Tem um só. Mario, tô nascendo daí. Mario? Minhas lâminas sabem seu nome. Pode ser. Um aliado foi eliminado. Bora. Boa, Catão. Ninguém tá aqui. Mandei vídeo da torre. Quieto, aqui, ó. Ah, você quer mais sim. Acerta aqui. Morreu. Ah, esse cara ficou na... Filho da puta, velho. Eles têm ward aqui, ó. Já estaca aí o... com o item dela. Esse cara tem ward na trimoito ali. Ah, velho, não sei jogar jungle. Não, deixa eu fazer, deixa eu só puxar. Deixa eu pegar item. Meu lance é top. Os comandos me cansam. Cara, é só um lugar, hein? Parece que... É. Soldados, em frente! Já coloquei. Não tô. Enquetes. A magia! A ordem está me chamando! Deixa eu ver quanto tá dando de dano. É. Também nem. Mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Vai lá catar o cocô e pôr o lixo lá fora agora. Que hora que vocês vão pra loja? Sei. Vai logo! Vai, cachorro! É gatinho, pô. É gatinho na... Gabriel explodiu, mano. Que porra é? Gato... Mano, Gabriel explodiu, cara. Que isso? Gato do diabo? Caralho, errei a moita. Meu Garen tem uma sono, tem que... Deixa eu ver a probabilidade da gente ganhar isso daqui. Tem. Tá uma farmada. Caraca. Olha só, deixa eu chutar. Ih, focou eu. Cara, o time inteiro dos caras aqui, velho. Eu não luto isso. É, foda-se, ele tem ult ainda. É isso. Palhaçada. Palhaçada, piazada. Eu já bate. Ah, é. Tá de bem melhor.
O que você joga mais além de Veigar, ô Thay? O que você joga além de Veigar, mano? Joga com quem? Você joga em qualquer lane? Caramba, bicho é bravo. Isso. Morelicon. Porta cura. Quem que tá com. Darius? Yasuo. Não tem time no Yasuo. Não tem Yasuo no time desse cara, não. A magia está me chamando. Mal fight, ô louco. Mari. Começou no bot. Inclusive, ele corre pra mim. Essa ult foi meio broken, hein. Lá vem. Cadê a Kai's? Ai, Gabriel, sai. Ninguém tá aqui. Eu sei que ele tá aqui. Caralho, olha o dano, velho. Piazada, food base. Aí, o cara... Mano, eu fui... Truco coletivo, né? O básico. Caralho. Eles só bom porque estão jogando em grupo. Eles não tem grupo. Lazer não tá no grupo dele. Não, grupo que eu estou falando. Estão atacando junto. Meu Deus. Caraca, você tá dando mais dano que Yorick, velho. Que isso? Ah, deram B. Mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Duvidei. Então é pra ir bot. Vou ir bot então. Caraca, então tá. Ó, tá indo. Cara, será que tomar? A ordem foi dada. Tá porra, moleque. Veigar. A tua passiva estaca em minion também ou só em player? Tem coisa aqui, bichão aqui. Ah, pode crer. Seus comandos me cansam. Tô descendo pro drag. Isso, tem bicho aqui. Sua torre foi destruída. Ah. Ah, queria roubar. Sai, Mariana! Ah, a Mariana é maluca. Não fique aí parado. Que me acertou isso? Otário. O inimigo está implantado. Sinto o cheiro de morte. Cara, você tá sozinho. Justiça! Meu. Ele levou um ainda. Matou ainda, velho. Neutralizado. Dá pra dar não, assim? Sei lá. Eu não voltei ainda. Qual item que eu compro agora? É porque eu não tô com o negócio. É. Capuz da morte, Ah, tá. Bora ali. Olha o livrinho ali, Mariana. Sim. Vamos, gente. Pô, o Gabriel caiu. Nem vi. Não, é. Oxi. A consideração. Não senti falta. Caraca, moleque, fechou. Mano, olha o farm da Mariana. Foi mal. Tá grande, hein? Tá puta. Ah, os dois estão começando a jogar. Eu também, tecnicamente, eu jogo há um mês e meio. Não, eu também não entendi porque ela fala. Que? Gatinho aqui. Gatinho não, Garen. Ah, mas o Garen é gatinho. Por que que não foi?
Que esquisito. Não, não dá não. Porque meu Q não tava carregado. Tem um gatinho aqui, pesado. Pô, se nem sentir minha falta, eu tô voltando. Fica assim, já volto. Sabia que é pra um. Então deixa ele clima. O invocador saiu do jogo. Errou. Ô, oh, já volto, rapidão. Feitos perfurantes. Atravesse o véu. Não fique aí parado. Sinto cheiro de morte. Continua o bot, né? Você foi eliminado. Cadê? Bizarro, voltei. Desculpa, demorei. Uma ação vale mais que... Toma. Toma, mago otário. Babaca. Quando você matar ele, fala assim. Toma, gato. Assim. Meu Deus, que puta que é isso aí. Ah, tem um arte aqui, papo reto. Ai, ai. Mamei. Palhaço. Uma torre aqui, mano. Ah, ele não tô em mim, velho. Não dá não. Ainda dá pra ganhar? Isso. Sua equipe destruiu uma torre. Tem. Caminho mais curto, mas não tem nada a ver com o meu tamanho. Bora. O cara tá fazendo drag assim. Ah, mano, o cara vai roubar. Pronto, deu drag pra ele. Estão indo pro Baron. Seus comandos me cansam. Estão indo pro Baron. Eles estão indo fazer o bar. Entendeu? Já fizeram. Caralho! Já fizeram, velho. Eu falei! Tá, eu saco! Cacete, meu. Morte. Tem nem o que fazer, pai. Um aliado foi ele. Olha isso, filho. Gatinho tá, tá quente. É o gato. Porra, matou o gatinho ainda. Caralho, o Veigão é muito quente. Sumiu? Sumiu? Ai, ai. Pegou a sola ali, ó. Ó. Ou não. Sua torre foi destruída. O decreto está feito. Jurigo é eterno. Ah, está
está implacável. Cara, tu tá dando IK, velho. Você eliminou um inimigo. Que isso, pai? Seu inibidor foi destruído. Nem double kill. Meu que não tava indo por algum motivo. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. É uma pena. Olha a Sarah, velho. Coloquei jungle. Uhum. Vai parar de jogar LOL, Mari? Aham. Beleza. Falou. Falou aí. Quer puxar uma Duna Rank? Bora então. Quando eu não venho jungle de novo, velho. Não era, não jogo jungle. Tá safe. Ele não quitou, pô. Ele teve que dar uma saidinha pra ajudar a mãe dele, velho. Fala comigo, boizão brabo. Touro brabo. Touro bandido. Deixa eu falar, tô saindo de serviço aqui agora. Cara, 7 horas, né? Eu acredito que até 8 horas eu tô online, beleza? Dá pra jogar aí umas 3, 4 horas de root. Se quiser fazer hoje, tamo aí. Beleza? Boi, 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 boi da cara preta. Pega esse menino que tem medo de bus. É isso aí mesmo. Tô aqui. É que eu mutei porque... Porque o meu fone ele dá eco, tá ligado? Aí eu tô vendo o vídeo. Pra não ficar incomodando tanto. Sabe não, é fone... É de celular, pô. É vagabundo. Ah, tá mutado? Eu tô aberto. Pode crer. Não, eu nunca joguei Tibia. Nem sei o que é, na real. Já ouvi falar. Tô ligado. Aham. Pode crer. Ah, eu jogo Valorant, velho. Aham. Caralho.
Tipo isso. Entendeu? Meu primo, ele também, ele não... Ele veio do CS, ele não manja muito. Eu também jogo benzinho também, só o básico. Cara, você tem que pegar tipo um Mordekaiser ou falar. Tu tinha que pegar um boneco que não use, tipo, não dependa tanto de habilidade. Tá? Fênix, tá? Sim. Não há cura para os tolos. Tá caramba. Uhum. Assim que eu jogo. Eu tô ligado. Banido 2 ADC. Sabe jogar de GP? Uhum. Pode crer. É, ranqueado. Tu? Alphys. É, meu. São quatro. Sim, só quatro.
Aham. É o E. Caralho! Nossa, mas assim era muito, muito roubado, velho. Sim, ainda dá slow. Eu, quando eu acerto o E, tu dá slow no cara e tu ganha mais espaço. 2Q. Ah... Uhum. Caralho, mano, olha a runa que eu tô, velho. Tô de colheita das almas, colheita sombria. What? Por que eu tô com a sua runa, velho? Ah... Porra... Que runa é essa, velho? Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Ai. Só a inspiração que tá certo. Ah, eu devo ter trocado sem querer, velho. Meu Deus. Ó, ó, Jonah aqui. Anda, vamos lá. Vamos ver. Com ele também. Tropas liberadas. Quatro, cara. Salta na frente de você. Quem que é o John? Aham. Pô, tô contra o Lucian, velho. Lucian é uma merda, velho. Top. Meu Terra Deus. Vista! Opa. E Eduardo? O pin frito. Vai lá buscar, né? Tô jogando LOL, pô? Tô jogando ranked aqui com o Magrão. Opa, bom Magrão. Quer ver um truque? Vamos ver se eu consigo entrar nessa bosta de jogo. Okay. Boa! Caralho, FB foi teu. Vão no mergulho e volto no outro. Pô, mas esse buraco aqui tem muito range, velho. Vou mostrar a eles o túmulo aquático. Pra frisar pra não perder. Pô, aquela parte lá foi muito zoada, cara. Aquele rato. Cara, eu matava todo mundo do time deles. Twitch. Caraca, tem uma diana ali, velho. Que gato, tá tocando minha, ó. Sem medo! Sem
problemas. Então, eu vou deixar tudo pronto pra live aqui, ô Kawa. Aí eu vou sair pra ele comer. Aí depois eu... O poderoso tubarão persegue sua presa. Filho da B. Não vai me pegar. Vamos ao ataque. Sou eu. Você está um pouco verde. Você eliminou o menino. Você foi eliminado. Um salto à frente de você. O cara tá frisando, velho. Ele sabe que eu não vou poder farmar. Terra à vista! Cara chato. Ô, Kawa, fala alguma coisa aí. Alguma coisa aí. Fala. Quer ver um truque? Prestando mano. Ele tem ult. A maré muda. Malhaço. Ah, o áudio da live tá bom, mas... Vou só fazer, vou lá comer então já volto. Beijo. Beijo. Você eliminou um inimigo. Um aliado foi eliminado. Vou no mergulho e volto no outro. Estou pronto. Neutralizado. Eu não sei. Sem medo. Vou mostrar eles o túmulo aquático. Esse cheiro ainda pra sentir na pele. Posso ver? Olha só. Sem problemas. Surpresa! Botou algum. Não vai me pegar!
Vem pra cima. Estarei bem debaixo do nariz dele. O inimigo foi eliminado. Simbanda, vamos lá! Boa. Tá acostumado a jogar com o time fechado, pelo visto. É. Um salto à frente de você! Eu sou um pirata mesmo. Terra à vista! O poderoso tubarão persegue sua presa. Killing spree. Quer ver um truque? Pô, esse buraco dele é... Ótimo. Tô aqui. Eu tô aqui, humana. Os caras vão me caetar, velho. Daí, velho. Ai, cara. A torre caiu. Não tenho TP. Ai, ai. Palhaçada isso. Sua torre foi destruída. Vou no mergulho e volto no outro. Estarei bem debaixo do nariz. Nossa, eu mato. Vamos ao ataque. Você eliminou um. Não vamos a... Estou pronto! Salvação eu tenho de sol. É só vir pra cima. Tubarão! Tem medo! Tenho dois pontos para o seu inimigo. Você foi eliminado. Calma. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Ai, tá gente. Tome fora. O aliado foi eliminado. Não vai me pegar. Anda, vamos lá. Um
um salto à frente de você. Ai, cara. Acho que o Lucian trocou com o Kong. Você foi eliminado. Pô, pior que esse cara tá forte pra caralho, velho. Um aliado foi eliminado. O nosso rato tá muito fraco, velho. O cara tá com 52 de farm, velho. Foi de mais uma torre no top. Por causa de um arauto e um jungle que não ganha. Darei bem debaixo do destruída. Quer ver um truque? Eu estava escondido. A maré muda. Vão no mergulho e volto no outro. Ah, tem E ainda, velho. Caralho. Não. Ah, morreu. Ai, velho. Quase, mano. Caralho, velho. Estou pronto. Sua torre foi destruída. Sem medo. Palhaçada. Sem problema. Ah, tem um arte. Veja a donzela. Ela vem por você. Ui, esse cara é muito chato, velho. Não para de bater na donzela. Deus. Eu não tenho uma donzela viva nesse jogo. Morri. Dois caras na minha lane. Pegar arauto. Tem três caras aqui no top. Anda, vamos lá. Isso acaba aqui. Um sacramento. Ah, eu não tenho. Um salto à frente de você. Está invencível. Se tornou lendário. Nossa, tu não matou ele, velho. Não é pecado. Tá perdido, né? Os olhos errados. Sua torre foi destruída. Seu inibidor foi destruído. Caralho! Sua
Meu Deus, velho. Sua torre foi destruída. Vou grudar em você. Está aí, ilha. Quer ver um truque? Estou pronto. Eu vou querer isso de volta. Explodam as manoplas. Tá feito. Tem medo. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Sei lá. Sem problemas. Neutralizado. Tá, com a Diana aqui. Caralho, esse cara, véi. Meu Deus. E cala. Porra. Não vai me pegar. Caralho. Ah, é. Cuidado. Cheio de fome, pô. Vamos lá! Para, Tormundo! Eu estou escondido! Você se tornou lendário. Inimigo! Eu sou uma gata empoderada! Seu inimigo foi destruído! Sei lá, morreu. Caralho! O inimigo se tornou lendário. Sua torre foi destruída. Acho que é o rato que tá dando, não, velho. Putz, já acabou. O invocador saiu do jogo. É o jeito. Cara, eu vou dar uma quitada aqui, tá? Fazer uma coisa. Talvez eu volte mais tarde, lá pra umas 10 horas. Mano, aqui nós tava jogando.
Aqui nós estamos jogando LOL toda hora, velho. Se quiser entrar alguma hora dessa pra jogar. Aham. Adicionei. Fechou, mano. Valeu aí.